Senhores senadores, afastado desta tribuna desde meu licenciamento para exercer pela segunda vez o honroso cargo de ministro de Estado, a ela retorno com a sensação do dever cumprido no exercício do quarto mandato de senador da República que o povo do Maranhão soberanamente me confiou. Vejo num relance que são mais de 30 anos de vida pública, de sucessivos mandatos conquistados pelo voto, incluindo o de governador do meu estado, sonho e realização de todo político passando pela presidência desta casa. Observo com orgulho e uma ponta de nostalgia que hoje sou, entre vossas excelências, um dos senadores mais longevos, um dos que mais tempo de sua vida tem dedicado ao Senado. Em mais de 3 décadas de serviços prestados ao meu país, sempre punhando as bandeiras da democracia, da liberdade e da justiça, a minha maior recompensa tem sido o respeito, a consideração e a solidariedade com que me tem distinguido em todos os momentos os meus conterrâneos, os meus colegas do Parlamento e o povo brasileiro. Em todo esse tempo, minha honra e minha dignidade jamais foram postas à prova. E esta é uma das razões de orgulhar-me da vida pública que escolhi para bem servir ao povo e ao meu país. Uma vida sem manchas, sem nódoas, sem mácula. Esse é o meu patrimônio. Em nome desse patrimônio, senhoras e senhores senadores, que hoje ocupo essa tribuna para repudiar com toda veemência, com toda indignação, a tentativa de envolvimento de meu nome no escândalo de corrupção que abala nossa maior empresa estatal, a Petrobras. Sem nenhuma prova, com base unicamente em controversos depoimentos colhidos em delação premiada, fui incluído entre possíveis beneficiários de ação criminosa praticada contra a empresa. Observem que há quase 3 meses, quando as investigações mal começavam e estavam protegidas por segredo de justiça, o meu nome já estava exposto, indefeso, nos meios de comunicação, numa condenação antecipada por vazamento seletivo e criminoso. Como ministro de Minas e Energia, sempre mantive com os dirigentes da Petrobras e das demais empresas vinculadas àquela pasta um relacionamento exclusivamente institucional. Como nunca integrei o conselho de administração daquela empresa, impedido que estava pela Constituição, não participava nem de sua administração, nem dos seus negócios. Minha atuação como ministro restringia-se à formulação das políticas públicas para o setor de petróleo e gás, definidas no âmbito do Conselho Nacional de Política Energética, sobre as quais, muitas vezes, como convidado, debati aqui com as senhoras e os senhores senadores. Não tomei parte na escolha de nenhum dos integrantes da diretoria da Petrobras. Nenhum foi nomeado por mim ou indicado por mim. Um dos diretores teria dito que, como integrante da cúpula do PMDB, eu sacramentara em 2006 o apoio à manutenção do senhor Paulo Roberto Costa na diretoria da empresa. É mentira. Em 2006, eu sequer era filiado ao PMDB.
E o que só vinha fazer no dia 9 de setembro de 2007, portanto, um ano depois, quando o senhor Paulo Roberto já estava mantido no cargo. Só vinha conhecer o Rifino, diretor, quando fui nomeado ministro, em 2008. Em seu pedido de investigação, o procurador-geral alega que o senhor Paulo Roberto teria dito que, por intermédio do senhor Alberto Youssef, e a meu pedido, destinara recursos para a campanha da ex-governadora Rosiana Sarney no Maranhão. Quem isso desmente é o próprio Youssef, segundo depoimentos citados pelo procurador. Ele informa que sequer me conhece e jamais intermediou nada a meu pedido ou em meu benefício. Eu tampouco o conheço e jamais o vi na vida. É preocupante, senhoras e senhores senadores, o poder que se confere nas investigações da Petrobras ao Instituto da Delação Premiada. Muitos, como eu, estão sendo injustamente acusados de atos que não praticaram e deverão submeter-se a um desgastante e injusto processo, apenas porque o delator, para escapar dos seus crimes, mencionou os seus nomes. A prova? Isso parece pouco relevante nos procedimentos que deram origem a esse estranho, kafkiano processo. Mas eu acredito firmemente na justiça. Nada tenho a esconder ou temer. Tenho as mãos e a consciência limpas. Tenho certeza de que tudo se esclarecerá. Jamais pratiquei um ato de que pudesse me envergonhar ou causar vergonha a alguém. Guardo com orgulho, como um troféu, as manifestações de carinho, respeito e consideração que me foram feitas e continuam a ser feitas por técnicos e servidores do Ministério de Minas e Energia nas duas vezes em que me despedi do cargo em reconhecimento à minha atuação. Eles sabem que naquela casa, que reúne muitos dos mais qualificados e respeitados técnicos do setor energético brasileiro, jamais tomei uma decisão sem ouvi-los, sem consultá-los, considerando sempre os mais elevados interesses do país. São mais de 30 anos de uma vida digna e honrada, que não serão comprometidos por alegações ou insinuações descabidas e inaceitáveis. Eu tenho o direito de acreditar na justiça. Como ensinava o velho Rui Barbosa, a acusação é sempre um infortúnio enquanto não verificada pela prova. Não descansarei enquanto a minha verdade não vier à tona, límpida, cristalina, provando a inconsistência e a improcedência desse processo. Senhoras e senhores senadores, era do meu dever dar uma satisfação a esta casa, como sempre fiz, quando se fez necessário. Já não podia calar diante da violência e da injustiça de que tenho sido vítima. Jamais os decepcionarei e nunca vou decepcioná-los. Podem confiar. Senhor presidente, muito obrigado a você, muito obrigado ao plenário pela atenção. E agradeço particularmente ao eminente presidente pelo fato de ter permutado comigo o seu tempo para que eu pronunciasse esta defesa. Muito obrigado. Bem, senador Edson Lobon, ex-ministro, que mostra toda a sua indignação por seu nome constar nessa lista. Eu tive, eu diria até, a responsabilidade de, na presidência aqui, ouvir inúmeros senadores. E a todos, nós demos o tempo necessário para o seu pronunciamento, como demos agora a Vossa Excelência, e convicto
que a indignação que o senhor mostrou e outros mostraram, há de se provar que não há esse envolvimento que alguém chega e diz e já passa a ser culpado, sem sequer um processo instalado. Ninguém tem o direito de culpar alguém sem instalar um processo, dando o legítimo direito à defesa. Por isso, eu fico solidário com a Vossa Excelência. Presidente Paulo Paim, em verdade, o próprio ministro relator do Supremo Tribunal Federal, quando autorizou a abertura do inquérito, ele chamou a atenção do Brasil para o fato de que aquele inquérito a ser aberto em relação a todos os mencionados não significava condenação de ninguém. E disse mais, sobretudo, pelo fato de que as alegações decorriam de delação premiada, ou seja, devem ser desvalorizadas. Apesar disso, nomes de pessoas honradas são expostas como no mesmo patamar dos delinquentes que cometeram os atentados contra a Petrobras. Obrigado a vocês.